Ser livre sempre foi a grande ambição dos homens. Mas do destino final, ninguém jamais conseguiu escapar. A morte. Ela é quem tem o poder de decidir a hora em que cada vida vai terminar. Mas nem sempre foi assim. Há 2000 anos, isto cabia a 3 bruxas, as Parcas. Elas tinham o poder de fiar, tecer e cortar os fios da vida. Então a morte roubou delas esse poder. Mas o tempo passou e o que era poder virou obrigação. E exausta, a morte quis um substituto. Mas quem? Então a morte pensou num plano. Dentre todos os homens, escolheu um e tornou-se seu padrinho de nascimento. Para que o plano desse certo, esse substituto tinha que ser esperto. O mais esperto dos homens tinha que ser... Pedro Malasorte! Seu capricha! Seu safado. Áurea, minha flor de manacá. Aonde você tava indo? Espinda, minha roseira. Eu tava indo pescar lambari. Aí... E cadê a vara? Mas não é que esqueci. Cadê o rio? Não, senhora. Aí você já fez 2 perguntas. Agora é minha vez de perguntar. Ei, o seu capivara? Você ficar me tocaiando feito onça? Você é muito farsante mesmo. Você só de medo da minha vista. Áurea. Áurea. Não faz isso comigo, porque você sabe que eu morro de medo de perder você. Você não serve pra nada, não vale um gupicone. Ah, pra alguma coisa a gente sempre serve. Você pra quê? Pra gostar de você, por exemplo. Me pega. Mas como é que eu posso ir assim pegar? Pegar sem carinhar. Carinhar sem abraçar, abraçar sem beijar. Beijar sem... Você para por aí. Bem que meu irmão dizia que você não é fruto que se cheira, nem fruta que se come. Mas você tinha que falar do Próspero. Aquele tranqueira. Aquilo é pior que cobrir nas partes. Pois então, eu vim aqui dizer que ele tá te procurando. Eu sei. E tá bravo. Eu sei. Pera que tá me acudindo aqui umas ideias na caixa de bobagem. Minha flor, você sabe que eu preciso de uns cobre pra pagar seu irmão. Sei, você quer ir atrás da morena. Que morena? Que morena? O que que aquela morena tem que você não tem? Só se for a feiura dela. Porque a belezura ficou toda com você. Agora vá. Vá embora que eu preciso trabalhar. É. Dia. Ganhando o mundo. Tirando pra longe. Boa. Com perdão da má pergunta. Que tanto você esconde aí por debaixo? Aqui? Não é nada, não. Nada. Não é nada pra modo que tá moitando aí debaixo de chapéu. Pra proteger as pessoas. Do quê?
Da tristeza. Como é que é? Ah, nesse assunto a pessoa tem que ter coragem. O senhor tem? Mas que troço de coisa é esse que tem aí por debaixo, mano? Um pinta-roxo. Roxo. Roxinho mesmo. De veras? De veras. O passarinho que tem o canto mais triste desse mundo. Oi. Qual é a serventia disso? Olha, que a tristeza é tamanha, que no resto outra solução a pessoa, a não ser procurar um pouco de alegria na vida que tem. Uma coisa boa, que não é uma coisa ruim. Mas é que deve ser o melhor mundo pra se viver, não é? E não é. E eu posso ouvir? Não dá. Se eu rir o chapéu, ele voa. Eu tô precisando de um gaiola. Eu tô esperando alguém que possa ir na vila buscar uma gaiola pra mim. Vai tirar sorte grande quem for dono desse passarinho. Você vende? De jeito ou maneira. Eu dou 80 conto. Por menos de 120 não vendo. 90. 130. 100 conto não dou nem um tostão mais. 150 e nem um tostão mesmo. Mas você tá aumentando. Pois agora 160. 160. Feito. 160. Ô, homem difícil de negociar. Ó, só pro senhor não achar que vai sair perdendo, eu vou até a vila e trago a gaiola. Eu não tô com o dia todo aqui, mas tem aqui o relógio que foi de minha avó. Ah, não. Aí eu não posso aceitar, não. Não posso aceitar coisa que é de afeição. O senhor me dá quando tiver no bolso mesmo. É? Você tem 10, 20, 30. Tem. É meu então, hein? Aqui. Como a vila é longe, então o senhor bem que pode me emprestar o seu cavalinho, que eu vou lá, compro a gaiola e torno um pé de venda. Meu cavalinho? Tá, você volta, né? Tá, tá bom, meu cavalinho. O senhor não vai embora, não? Eu tô esperando o seu chapéu. Por que meu chapéu? Que o meu o senhor tá segurando. Ah, senhor. Ah, é. Chapéu. Então o senhor vai nos astrar, né? É. Muito bom negociar com o senhor, viu? É. Bom mesmo. Só cuidado que ele é arisco, meu cavalinho. Tá, tá velho, mas é. É. Tá bom. O senhor volta, né? Com Deus. Eu não abarco. Não ri pro chapéu, não, senão ele avô. Não, não vou arribar, não. Eu não vou arribar. Não vou arribar nada, eu vou pegar esse pinta roxinha. E aqui agora. Ô, oh, povo à toa. É! Ah, desce, esbrioso. Você vem comigo agora, antes que eu fique louco de raiva. Desce! Agora! Bora! Bora, senhor! Ê, meu cavalo! Esse cavalo não é mais seu! Ê, meu cavalo! Já falei que esse cavalo não é mais seu, fiel de Cuscrevo! Ô! Oh. Olha só, você tira os olhos de cima da minha irmã, rapaz! Que eu nunca ia deixar minha irmã com um sujeitinho desútil que não tem onde cair morto que nem você! Que você vai ver quem é o desútil. Ah, você que pensa, seu falhado. Oh. É bom você não esquecer das dívidas comigo. Os empréstimos, os trambiques que seu pai deu no meu dispôs em mim. Tem que trabalhar, menino, até resolver a questão. Você vai me pagar tudo. Ô, seu próximo, larga disso. Que esse cavalo aqui ia conseguir com o meu trabalho justamente pra lhe pagar. Ai, pangaré mais muito que vivo não vale nem um cheiro que você me deve. Agora volta a trabalhar. Tempo de prós não pagar dívida. Mas, seu próximo, eu sei que o senhor é boa pessoa, o senhor vai entender que hoje é meu aniversário. E lá em casa vai ter muita coisa, vai ter fandango, ralabucha, rega-bofa, vai ter o povo dançando. Você tá com desentendimento das palavras? Enquanto você não pagar, não pode trabalhar. Quero cada tostão de volta. Mas é que hoje é dia prometido. Que meu padrinho vai chegar e vai trazer meu presente. Tem 21 anos. Só se fala nisso desde que nasci. Olha só, rapaz.
Você só sai daqui morto. E se teimar muito, eu mesmo cuido disso. Mas diz que meu padrinho é gente graúda. Olha, rapaz. Pensa comigo. Se o presente que ele trouxer pra mim for assim uma coisa valorosa, eu faço o quê? Eu aproveito e pago a dívida com você. Tá bem esclarecido agora. Você ainda tem dúvida, seu Caguinho? Ou prefere me ver louco de raiva? E vou levar o cavalinho pra beber um bocadinho d'água. Ah, rapaz. Eu vou reconhecer meu padrinho. Hoje é o nosso dia. As coisas vão mudar. Que tal o quê? Vai dar tudo errado, sempre dá. Calma, calma, calma. Respira. Afinal, nós já combinamos que hoje vamos dar início ao plano e conseguir um substituto. E vai ser o nosso afilhado. Substituto? Não pode ser verdade. Eu tô perdido. Andando atrás do trono, Esculápio. Ô, mestre, tava não. É que o senhor pediu pra eu lhe avisar, né? Que hoje é o dia. Aí a gente tá meio que atrasado. Era bom já ir, né? Seguindo aqui. Você não tá vendo que eu tô ocupado, Esculápio? Tá? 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 Claro que tá. É que o senhor falou que tinha aniversário pra ir, que não podia faltar. O senhor pediu, aí eu falei, não vou lá avisar. O senhor quis... Ah, tiver pronto, aí... Esculapio. Ok. Trouxe um presente de aniversário. Eu fugi do teu irmão. Pai, o próximo é meio louco, ele pode querer bater. Eu sei. Ele vai vir atrás de você. Eu sei que eu tô riscando. Mas eu preciso ir no meu aniversário. O aniversário é meu e eu não tô lá. É verdade. Vai que meu padrinho aparece. Agora, se ele não aparecer, eu sumo no mundo. Eu juro pra você. E vai me abandonar aqui? Não. Eu volto pra te buscar. Meu presente. Nossa. Que lindo! Pra um não esquecer do outro. Uhum. Meu Deus do céu! Nós estamos atrasados. O quê? Meu padrinho!
meu padrinho vai aparecer. Minha mãe conta que ele é um homem assim, importante. Que é todo assim, cheio de importância. Vai que o presente que ele traz é um Zorro. Aí é bom. Aí eu pago teu irmão e compro minha liberdade. Você vai ficar livre pra quê? Ah, pra... Só se for pra ficar comigo. É, mãe. Mãe aí é outro tipo de prisão. Quê? Vem comigo. Amigo, esse padrinho, como é que ele é? Morte. Ou será morte? Será que ele vem, mãe? Vem, filho, vem sim. Seu padinho é homem graúdo, de honrar a palavra. Não, ele vem. Ah, mãe, eu sei, o pai falar a vida toda nesse padinho e nesse presente prometido no dia de hoje. E agora nada dele chegar. Nada dele parecer. Tá. Vamos. Tá. Padrinho? Ô sangambelador salafrais. Queria fugir sem pagar a dívida, mas de mim você não escapa, seu covarde. Ô, irmão, respeita o aniversário dos outros. Áurea? Você aqui? Com esse traste? Já não proibiu os dois de encontrar? Ah, mas é agora que eu levo você de volta. Você tá correndo, você tá doido! Você não entra nesse assunto! Minha conversa com o carinho! Você é um idiota, cara. Se eu chegar atrasado pra dar um presente pro meu afilhado, eu te mato. Nós estamos chegando. Eu pedi pra você me avisar, você não me avisou. Eu avisei. Você não me avisou. Eu avisei. Cagarola! Ele pega, rapaz! Você volta! Você me solta! Solta agora! Não pego, rapaz! Moleque, você morre! Eu lhe pego, rapaz! Cadê o filho? É agora que eu vou lhe pegar até a porta! Porta que eu lhe pego, rapaz! Porta aqui! Porta! Porta! Eu lhe pego, rapaz! Eu lhe pego, moleque! Você me fez de guapé pra toa. Mas agora, seu ordinário covardado, vou mostrar o que acontece com quem caçou com o Próspero. Próspero, é melhor separar enquanto há tempo. E eu vou lhe dar mais uma oportunidade. Não me obrigue a fazer coisa que eu vou me arrepender depois. Você não sabe quem é meu padrinho. Se eu chamar ele aqui, você tá morto. Então se vão ver quem morre primeiro. Eu agarro você, seu salafrário! Você não me escapou! Aqui, minha porra! Eu agarrei você agora! Socorro! Agora você não me escapou! Padrinho! Padrinho! Me salva! Me salva, que eu não sei nadar! Ah!
vida. Tá aí você. Quem é você? Vamos. Pra onde? Mas é estranho aqui, que nós não sabemos se é dia ou se é noite. Mas aqui é onde? Aqui é outro mundo. E eu morri? Tá entre a vida e a morte. Bora. Olha aqui, ô, seu coisa ruim. Eu só vou falar uma vez, tá? Você... é você... eu... Yeah. Ué? Quem te deu, homem? Tava nervoso por quê? Você respeita seu padrinho. Senão... Meu padrinho? Onde tá meu padrinho? Então vamos subir lá nós. Ô, sua besta. Aqui ninguém sobe de escada. Para. Ô. Ô. Oi. Meu padrinho? Meu afilhado. Finalmente. Olha, eu escuto falar de você desde o dia que eu nasci. Mas desculpa a pergunta. Quem é o senhor? Eu sou a morte. Morte. A morte? Minha mãe sempre disse que o senhor é um homem assim importante, um figurão. E quem me aparece é o estropício. Obrigado, Pedro. Agora eu vou lhe mostrar onde eu trabalho. Cada uma dessas velas aqui é uma vida. Olha essas duas aqui. Acabaram de nascer. Olha aquilo ali, o que foi? Mais uma guerra.
Uma guerra? São muitas catástrofes, pragas, epidemias. Padre, onde que está a vela da Áurea? Mas é bonito demais. Tem até cheiro de flor. E a minha vela? Ora, mas eu tô quase... Ai, que eu tô... Tá comigo, Pedro. Quem tá comigo, tá comigo. Aquela vela ali tem até castiçal de ouro. Mas que deve valer um bom trocado. Por que é assim tão brilhante? É uma vela que nunca apaga. Ah! Alguém que vive pra sempre. E coisa boa que deve ter servido sem fim. Bem que nós podíamos fazer negócio, né? De trocar minha vela por essa aí, porque a minha aqui já tá meio gasta. Você gostaria de trocar as velas, Pedro? Eu? Por que eu? Porque só quem tá entre a vida e a morte pode trocar as velas. Troca, Pedro. Troca pelas artes. Eu tava pensando melhor. Outra hora eu troco, talvez. Quem sabe? Sabe ficar lá andando de um lado para outro, planejando o palco. Mas desde que a morte resolveu ser padrinho de nascimento do Pedro Malazarte, tá agindo de um jeito estranho, viu? É, aí tem coisa. Aí tem coisa. Cega, cortadeira. Melhor não se meter com a morte. Ah, fala isso porque não foi você que perdeu o emprego de cortar os fios da vida. Depois de 2000 anos, já podia ter acostumado. Não vou me acostumar nunca. Ainda vou voltar a ocupar o lugar que é meu. Por direito. Algo vai acontecer. Eu estou sentindo. Ô, padrinho. Ali. Ali é o quê? Thank you.
Ave, dona. Quase que eu perco a criança. O seu aí é de ouro, por acaso? É o destino das vidas humanas. Ué, mas o sujeito ali do outro lado falou que as vidas são aquelas velas ali embaixo. Aquele desgraçado roubou as vidas da gente. Eu que cortava os fios da vida. Maldito roubou meu emprego. Agora tem que ficar aqui, varrendo a eternidade. Ah, destino ingrato. Eu acredito em destino não, dona. E a liberdade. Verdade. Não tem. O destino já tá tramado. Ah. Oh. Então é assim, padrinho. Vida nossa é pra mandar dessas buias aqui. É, assim são as coisas, Pedro. Mas você é meu afilhado. E por você eu posso fazer as coisas serem diferentes. Chegou a hora, Pedro Malazartes. Eu vou lhe dar meu presente. Eu lhe dou 3 dons. Por 3 vezes você vai poder salvar a vida de alguém que está para morrer. Mas você não pode fazer isso. Eu posso. Mas isso vai alterar os destinos que já foram traçados, não pode. Você não vai fazer isso. Exagerado. O que você falou aí, ô peste? Eu? É. Não, eu falei que eu fiquei todo arrepiado aí com o seu show. Ah, obrigado. Padrinho, então quer dizer que eu vou poder salvar 3 pessoas, certo? Certo. Mas como eu vou saber se a pessoa vai viver ou vai morrer? Olhando pra mim, Pedro. Esculápio. Oi. Na horizontal. Vai deitar aqui? Não, mas tá sujo aqui, ô. Esculápio. Cigana, realmente tá sujo. Eu vou deitar aqui. Ó, já foi. Eu deitado. Pronto. Se eu aparecer ao lado da cabeça do indivíduo, ele vai viver. Agora, se eu aparecer aos pés do infeliz, ele morre. Ah, muito interessante aí. Sua apresentação, mas eu não quero. Como é que é, Pedro? Não me tem serventia, padre. Eu tô precisando de uns trocados. Olha, se nós pudéssemos trocar um desses dons por umas moedas de ouro, seria mais interessante pra mim. É pegar ou largar. Então eu não quero. Eu tô precisando de umas moedas de ouro agora. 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 Talvez esses dons sejam de alguma serventia pra mim. Então eu aceito. Você vai esquecer de tudo o que aconteceu aqui, Pedro. E quando chegar a hora, você vai olhar pra mim e vai lembrar. Esquecer? Mas se esquecer, como é que eu vou ganhar? Vem, minha irmã. Vambora. Vou aceitar o prejuízo, que se dane. Pô, minha irmã, acredita em mim, foi melhor por você se livrar daquele tratante. Você é ruim! Pô, irmã. Te odeio, irmão da onça. É um sem coragem, não te merecia. Nem a Tite, sabe por quê? Por quê? Porque eu nunca ia deixar. Agora vambora. Bora! Aquele coisa ruim não morre. Então, melhor. Porque a dívida volta a existir. Olha! Passa! Banana, cagarola, meu jovem do inferno. Ainda pego você. Olha. Paquito, põe mais uma aqui pro meu amigo e pode deixar essa por minha conta. Chegou a minha hora. Chegou? Eu sei que eu não sou esperto. Ah, mas qual o problema? Você não tá entendendo. O meu mestre tá querendo me substituir pelo Malazarte. Só porque é esperto. Tô morto. Acabou. Marco, serve outra aqui. Vamos pensar numa solução aqui. Nós dois juntos. Ele não recebeu 3 dons? Então, ele vai poder viver muito. E com isso, você vai ter mais tempo pra provar pra morte seu verdadeiro valor. Hã? Você tá querendo dizer, então, que eu devo... Ah,
Não entendi. Pensa, vai, pensa. Aí, você quer que eu ajude esse maldito a ficar vivo? Mas eu quero ver esse canalha morto. Eu quero acabar com aquele Malazarte. É, não é tão simples assim ser maquiavélico, meu amigo. O que é maquiavélico? Hein? Mas eu tô ali reconhecendo. Onde é que tá minha gaiola e meu cavalinho? Mas nem lhe conto. Que o teu cavalinho, o gigante Próspero tomou ele. Meu cavalinho? É. Sorte é sua que ficou com o pinta roxo. Que pinta roxo? Ai, fugiu. Ei, passarinho ardeloso. E eu esqueci de falar pra você, mas quando eu prendi ele... Ele tava cantando, distraído, bem atrás de um troço de vaca. Mas é possível que você tá me contando é verdade? Mas o que não é possível nesse mundo? Como é a sua graça? É José Cândido Voltaire. Mas pode me chamar de Zé Candinho. Pedro, malas artes. E olha, não guardo rancor nenhum caso dessa atrapalhada sua com o Pita Roxo. Ah, você me perdoe. Não, tá certo. Se desculpe. Tudo bem. Me perdoe. Não tem problema. Tá. E essa é a Áurea. Que prende meu coração, mas sorta meu espírito. Se eu te prendo o coração, porque você não me coloca o anel que eu te dei. Ah, aqui. Ah, meu chapéu. Pai, até mais ver. Onde é que você vai, compadre? Compadre? Ah, você não tá bravo comigo? A mão de quê? É o destino que escreve direito pelos caminhos tortuosos da vida. Então, vamos tomar uns goi, compadre. Pra celebrar esses caminhos tortuosos da vida. Vamos molhar as palavras, né? Vamos? Quê? Pá, o bar do Baco é bem aquilo. Cara. Eu já vi vocês nessas terras aqui. É, ele tem uma pinguinha boa, minha marquita, que é marquita. E esse ali é pra... Mas tudo já tá escrito. Por causa disso que a gente só faz o que tem de fazer. As coisas são do jeito que são, porque esse é o melhor jeito das coisas ser. Repara bem como as orelhas foram feitas para pôr os óculos. Quase diz que a gente usa os óculos. Aquele pinta roxinho que escapuliu serviu para a gente se conhecer e ficar amigo. Só as linhas do destino, compadre. Você preste atenção no que eu vou lhe dizer, hein? Coisa diz, e esse é o melhor dos mundos. Ai, que agora eu tenho que concordar com você mesmo. Esse é o meu da né? Ei, você, Pedro. Recolhe o chapéu de parar de que não é tua. Eu tava olhando o movimento. Tava olhando o movimento seu curvado dela que eu vi. Pra se apaixonar, tem que ter coragem para despertar. Um coração magoado sonha encontrar alguém, um sorriso pra se apaixonar. Tem que ter coragem para despertar. Ah, o seu olhar, Zé Candinho. Vamos ali comigo que eu preciso de ganhar uns cobre. Ô, Pedro, aquele é um homem, um bandido muito famoso aqui na região. Eu não tenho coragem, não. Chá comigo. Que além do mais, nós vamos ter 100 anos de perdão. Ai, Pedro. Vou desafiar você no truco.
É eu? É. É. Tome. Tome. É eu? Wait. Vamos? Calma que eu tô pensando. Eu passo. Oi, Pierre. Acabou? Zé Candy, bota o relógio do seu avô. Pia. O relógio é de ouro. Então vamos. E eu? É. Seis. Ladrão. Desce, seu parede tapé. Cangai de burro, velho. Vai, quero ver. Pode com o zap? Você pode com o zap? Caruncho de feijão. Banana que deu caixa. Bico de sumo. Nós ganhamos. Vocês trapacearam e eu quero meu dinheiro de volta. Agora. O dinheiro, Pedro? O dinheiro, Pedro? Gratidão. E o relógio com o pagamento pra vocês tentarem me enganar. Vai. Para, senhor. Mas esse homem, além de ladrão, é desonesto. Parou. Vocês dois são muito canais. Tem um relógio ruim dessa qualidade pra ser roubado. Quero não pra levar. Ela parar, não adianta. Relógio que atrasa também não adianta. Relógio que adianta, não adianta também. Relógio meio bom também não adianta. Não adianta você ficar reclamando. Dívida paga, dívida para paga. Para que relógio não para à toa. Eu quero dinheiro. Prata ou ouro, mesmo valor. Certo? Mas eu não tenho nem dente de ouro, nem nada de prata. Relógio parou. Vamos continuar prosseguindo aqui que nós chegamos no acordo. Relógio parou. Dois. Você vai sair perdendo. Relógio parou. Vida nossa vale menos que o que cai na esterqueira. Tá escrito, tá escrito. Três. Meu irmão, senhor. Zé Candim. Zé Candim, por causa de que você foi entrar na minha frente, homem? A bela, quando sai do cano, já tem endereço. Alguém ajuda. Padrinho? Por três vezes você vai poder salvar você de algum lugar. Se eu aparecer aos pés, feliz. Ele morreu. Ora, mas não. O Zé Candim? Não. Não, o Zé Candim não. Mas o que é isso, Pedro? Você ficou zorada falando com quem, homem? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Zé Candim? Zé Candim? Zé Candim! Não, eu não quero que ele morra! Não, eu não quero que você morra! Gastou seu primeiro dom. Zé...
Ele reviveu? Pode? Não pode. Pode, mas tá feito. Ele me salvou. É um milagre! Aí é um milagre. Como é que eu vou fiar a vida do Zé Candinho se o fio dele acabou? Tá bom. Mas de outra vez você não me pega. Principalmente porque eu vou enricar com uma ideiazinha que tá me socorrendo agora. Onde é o trama, esse fio? Isso nunca aconteceu. Morte desgraçada! O que eu faço com esse fio solto? Vai, Zé Candinho. Vamos, homem, então você não quer levantar mais. Vamos embora. Para! Aqui. Onde você vai, Zé Candinho? Zé Candinho? Olha que já tinha frouxo os pinos da cabeça, agora desparafusou tudo de vez. Vamos, que eu tenho dívida pra pagar e liberdade pra conquistar. E vida nova pra construir. Uia! Vamos. Tarde. Desculpa, mas atrasa um bocadinho. Aqui, e eu só digo se o cabroco vive ou se vai morrer. Mas também, se for morrer, só paga metade. Pagamento antecipado. Me desculpe, mas eu não pude fazer muita coisa, não. Ah, devolve metade do dinheiro pro homem. Zé Candinho? Bora, Zé Candinho. Bora, Zé nesse fio solto. Olha, amarra no fio do Próspero. É bem forte. Vai aguentar, eu acho. Não. Vai amarrar no fio do Próspero, ah, mas o Próspero nunca fez isso. Ah. Mas é que nem uma fábrica de dinheiro. Diz que dinheiro não cai do céu. Mais um pouco e eu consigo pagar a dívida com seu irmão. Eu vou mostrar pra ele quem é o desútil. E depois eu vou juntar um dinheiro pra mim, pra eu fazer o que quiser da minha vida. A gente podia juntar nessas duas partes. Uia! Uia! Uia, Malas Artes. Você vai ver só quando você me perder. Eu levei um tiro e a morrer não morri. Tá bem escrito. Parece que desescreveu. Zé Candinho.
Nós é que vamos escrever o caminho que os pés de pisar. E olha, a estrada... Aí que a estrada vai ser de ouro. Mas parece que desescreveu de vez, que eu tô é louco de rei. Eu acho que vai desandar. Shhh. Tô falando isso porque depois que a gente precisa consertar só. Shhh. Bora. Vamos. O que aconteceu com meu irmão? Seu Próspero caiu doente. Ele tá mais pra lá do que pra cá, dona Aure. A gente tem que ir, Pedro. Tem que ir pra longe daqui. Mas nem morto e amarrado que eu chego perto daquele um. Achei que você fosse mais corajoso, mas pelo ver deve estar todo cagado. Dá a volta! Mas só se eu fosse desmiolado pra entrar na toca da onça. Não é brincadeira, é caso de vida ou morte. Pra ele ou pra mim? E se ele quiser me afogar de novo? Se a gente for, é um destino que se cumpre. Se não for, é outro. Zé Candinho tem razão. Mas qual dos dois é melhor? Melhor, meu amigo, é a gente ficar aqui conversando se vamos, se não vamos, se vamos, se não vamos, e acabar não indo. Pedro Malas Artes. Bora. Aconteceu com você? Eu tô morto. Você tá ardendo? Caiu o chibante, o rompe-ferro, o mata-cavalo do Próspero? Cadê o Turuna? Mas que esse cospe-fogo tentou tirar minha vida e agora quer que eu saiba dele. Tem piedade, Pedro? Meu doutor Pedro Malazar, me cura por caridade. Tenha piedade de mim, doutor. E o senhor pode pedir o que o senhor quiser. Mas que agora eu sou doutor. Antes eu era o desútil, o fracalhão, o mijote. Que você gostava de mandar e desmandar e de pisar. Isso é coisa que passou, senhor. Então eu vou trazer uns papelzinhos e você assina dizendo que minha dívida é agora igual a zero. Eu assino, doutor. Mas primeiro você me cura, né? Ora, mas que você tá... Tem coisas que estão escritas que é difícil de escrever. Ah, tá vendo, mano? Não dá pra confiar nesse coisa que só de olhar eu fico louco de raiva. Nossa, Candinho, tô lhe reconhecendo, não? Você tá parecendo com o Próspero? Ei! Escrita. Não deu certo misturar os dois. Eu fiz um fio novo. Toma, essa aqui é a melhor trama que eu consegui fazer. Não é igual a do Zé Candinho, mas eu sei, não existem duas tramas iguais. Amarra essa aqui na do Zé Candinho. Vamos salvar primeiro do Zé Candinho, vai. Tá indo. Ô, Pedro, não tem nada que você possa fazer, não. Ajuda meu irmão, pelo amor de Deus. De cor, sua dívida tá arrebatada. Você tá chorando agora. Se você me permite um parpite, você não gasta seus talentos com coisa toda. Azar, você gasta com coisa boa, que é o que faz falta. Desculpe a sinceridade. Eu sei que você pode salvar ele. Eu sei, eu vi você salvar o Zé Candinho. Eu vi você conversando com alguém. Serve meu irmão! Mas eu não salvo ninguém.
Eu só digo se o cabroco vive ou se o cabroco morre. E eu vou dizer com certeza. Você vai bater com o rabo na cerca. O fio do Próspero. Mas não tá na hora ainda dele morrer. E a Nossa Senhora. Vamos salvar Próspero. Tomara que dê certo. Tô curado. Vai ficar esquisito. Vai ficar um calombo em outro. Eu não gosto de calombo. Todo mundo tem calombo. Tô curado. O senhor me curou, doutor? Tá curado. Eu tô curado, minha irmã. Tá curado. Eita, coisa desperdiçada. Mas tanta gente boa pra ser curado. Aí eu não fiz nada. Você, seu desgraçado. Não queria que ele me curasse. Eu? Mas quem é prisão nos outros não tem direito a consolo nem perdão. E você, enrolador de uma figa, errou o diagnóstico, seu farsante. Ah, você que me chamou aqui? Ah, não assinou papel nem nada, tá reclamando de quê? Você queria acabar com a dívida, não era? Sabia que eu não ia morrer, por isso queria que eu assinasse os papéis. E eu não sabia de nada, não. Ô, pra você não conhece... Se não sabia, charlatão! Se sabia, salafrás. Eu vou distorcer o seu peso. E ter acabar com essa raça! O que foi que vocês fizeram? Sem interferir. Na vida, nós somos obrigadas a interferir na morte. Ah, sai! Era pra ele gastar mais um dom. Quem mandou juntar o Próspero com o Zé Cantinho? Mas quem mandou dar o dom de mudar o destino para o Malas Artes? Olha, continua tudo fora do controle. Você tira os olhos de cima dela! Tira os olhos! Então convence o outro lado da sua família. Tá doendo muito, menino. Se você quiser, dou um tiro de misericórdia. Porque o que eu não suporto é ver criatura de Deus sofrer. Sai daqui! Pedro Malas Artes, você trate de não morrer. Escrito ou não escrito, eu quero ver você livre e solto. Aqui tá chegando a hora ingrata. Padrinho, me ajuda. Me socorre. Padrinho. Agora eu pego ele de novo, suas bruxas. Alguma coisa me dizia que eu não devia ter vindo aqui. Eu amo você. Não morre, não. Eu tô fazendo o que eu posso. Então, Pedro Malas Artes. E então, quem chegou melhor? Meu Pedro. Você tá variando? Ou tá tendo uma daquelas conversas com o guarda Zé Candinho? Não tem jeito de nós negociar sem colocar o dom que o senhor me deu na roda. Talvez. Ele esteja reescrevendo o que estava escrito. Eu tô achando que eu tô metido num laço de arapuca. Se arreda o meu caminho, padrinho.
Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Gastou seu segundo tom. Gastei bem, gastei. Eu tô vivo. Eu tô vivo. Primeiro dá 3 tons e depois vai tirando 1 por 1. Aí tem coisa. Aí tem coisa. Ela tá vivo? Tô lhe por morto de novo, é já, rapaz! Para! Para! Vai daqui! Vai daqui, Ana! Vai daqui agora! Você vai lá! Eu lhe bato de novo! Eu mato você de novo! Seu ordinário! Bato quantas vezes eu preciso! Porque bala aqui não farta. A uma hora vai se acabar suas artes, seu tratante. Salafrais? Uai, o que aconteceu, gente boa? Aconteceu que a gente soube que você não adivinha coisa nenhuma. Errou o destino de Próspero. E ainda raptou a irmã dele. Não. Você quis dar um golpe nele, é isso? Mas ele tá aí vivinho, pra alegria do sexto. Você é um embrumador, um enganador da fé do povo. Se você adivinha, é por parte do demônio. Se não, é safado mesmo. Vamos correr com o Salafrais daqui, gente. Do alto do céu, profundo da fossa, no tempo que estourou um pum. E agora? Agora por aqui eu quero me prender ou quero me matar. Nós vamos agarrar a estrada pra bem longe desse lugar. Ó, é Pedro. Nós vamos é pra onde os pés da gente levar. Que riso é esse, essa cara safada, Malazares? Hã? Eu tô rindo. Eu tô sorrindo. Não pode mais rir, não? Mas não é que eu fui lembrar justo de um troço importante? Às vezes o importante é melhor ficar esquecido. É que eu tinha prometido de dar um dinheiro pra minha mãe, que ela tá precisando comprar farinha. E meu pai nunca foi chegar a trabalhar. E o que a gente herdou foi dívida. É mesmo? Tadinha de sua mãe. Então você cuide de sua mãe, porque pelo que se diz, seu pai não tinha jeito. Vocês continuam aí nessa toada, que eu dou uns corre rapidinho lá, dou o dinheiro pra minha mãe. E depois eu alcanço vocês nos astrais. Ei, Vício. Ei. Seu sorriso me chamou, eu vim. Aí, continua me chamando. Ai, que tonta que eu sou. Aquele riso deslavado só pode querer dizer uma coisa. Mulher! Você vem de onde? Eu venho de muitos lugares. Mas não vou pra lugar nenhum sem levar sardade de seus olhos. Você é muito cheio de prosa. Eu sou homem sério. Sério? Você deve estar enganando eu, enganando aquela moça que deve ser sua namorada. Quê? Não, ali é... Ali é só minha irmã de criação. Áurea! Áurea! Ô, Áurea! Diz pro Salafrais, o seu amigo, que essa foi a última vez que ele botou os olhos em riba de mim. Mas eu? Áurea! Você
de mim? Será que você tem coragem de amar, Malas Artes? Para. Você só gosta de você mesmo? Então fica com você sozinho aí e não vem atrás de mim. Se você não quebrou o coração dela dessa vez, corta um pouco. Lasqueira. O que foi que você fez, homem? Besteira. Não me espere que não volte em pé antes de acabar com coisa ruim e trazer minha irmã de volta. Bora! Tá vendo? Tá dando certo. Só falta mais um. Não vai dar certo. Nunca dá. Claro que vai dar. Eu já sei como ele vai gastar o último. Para de falar e me deixa morrer de tédio. Ei. A gente vai conseguir o nosso substituto hoje. Mestre, eu não quero ser substituído. Tudo que eu faço é pelo senhor. Isso aqui é minha vida. Eu não quero ser substituído por aquele traste. Eu quero provar pro senhor que eu posso. Você é uma besta. Obrigado, mestre. Quadrada. Quadrada eu discordo um pouco, mestre. Te substituir? Quem falou disso? Todo respeito, foi o senhor mesmo que falou. Falou assim, precisamos arrumar um substituto. Substituto não é pra você, Esculápio. É pra mim. Ah, não me diga isso, mestre. Mas pensando bem, eu acho que eu vou te substituir sim, sabia? Deixa eu ver o que eu poderia colocar no seu lugar. Já sei. Um sagui. Pelo menos ele é muito mais competente que você. Agora some da minha frente, Esculápio. E não aparece nunca mais. Eu prefiro ficar sozinho. Oi, mestre. Sabia que o senhor ia se arrepender. Vem de lá aquele abraço. Você não voa mais. Oi? Eu não... Opa! A senhora tá brincando de escada, mestre. Não, mas são muitos degraus. Degrais. Degrais? É muito alto, mestre. Ok. Obrigado. Vou indo. Se o senhor precisar de mim, só chama, ouviu? O senhor chamou, mestre? Não. Achei que eu tinha ouvido só. Tá. Alto mesmo, né? Tem nem um corrimãozinho pra dar aquele... Ai, meu pai. Será que o sagui vai poder voar? Não me interessa. Eu vou numa boa. Não vou chorar. A gente tem que resolver esse negócio de uma vez por todas. Você, olha, minha irmã, ai, meu Deus do céu, olha! Ela disse pra um dia? Um dia tinha que nem tá aqui. Mas do jeito que saiu furiado, deve ter voltado pra fazenda do irmão dela. Ah, agora desgramou tudo de vez. Por quê? Porque se eu não vou lá, eu perco a Áurea. É. Se eu vou, eu perco meu couro. É, também. Mas eu sou homem de decisão. Você vai? Vou nada. Primeiro eu continuo vivo. Depois eu arrumo um jeito de conquistar a Áurea de novo. Ô, pai, se você me permite um palpite aí, uma mulher com uma Áurea você não encontra em qualquer lugar. Você tá me dizendo isso por quê? Porque eu acredito que você não vai querer perder ela. Claro que não. Mas é o que vai acontecer nessa atuada que você trata a moça. Se você permite, o amigo dá um pitaco. De cima não parecia tão alta. É.
Que cara é essa? O que é que tá acontecendo? E por que é que você não veio voando? Ele está querendo um substituto. O quê? Ele está querendo um substituto. Ah, vai, Esculápio. Isso nós já sabíamos. Não é para mim. É para ele. Sabia que aí tinha coisa. O mais esperto dos homens vai enganar a morte. Ou será a morte que... Esculápio. Só quem estiver entre a vida e a morte é que pode trocar a própria vela pela vela que nunca apaga. É, isso aí é fato, né? Então, e depois que as velas forem trocadas, o que que acontece? A vela que nunca apaga fica toda branca. Depois vai voltando a ficar roxa de novo até completar o ciclo. Exato. E quando a vela estiver toda roxa, quem estiver com ela nas mãos vira a... Morte. Morte! Isso! Mas alguém pode ir lá roubar e segurar a vela até o final. Hã? Sim, mas quem? Esta é a pergunta que não quer calar. Quem fará esse... Eu vou virar a morte. A pessoa mais preparada? É, deixar a barba crescer e dar uma emagrecida só eu mesmo, né? Parece que a nossa irmã tá planejando voltar ao poder. Graças ao tonto do escolar. Tonto do escolar. Para de me imitar. Mas agora? O oposto. O oposto? É, deixa a morte seguir com os planos dela. Assim. E quanto mais rápido Malazar gastar seu último dom e morrer, melhor. Melhor, é melhor. Eu estou muito maquiavélico. Maquiavélico. Esqueci de pesquisar o que é maquiavélico. O que eu vim fazer aqui? Bora, Pino. Ai, que esse homem vai arrancar meu couro. Você veio até aqui, agora você vai até o final. Pelo menos ainda tenho mais um. Tá resmungando o quê, Pedro? Não, nada não. É coisa minha. Você vai ficar bem, minha irmã. Prometo pra você. Milfro, o que aconteceu com você? Seus alafrais, você não presta mesmo? Mas não prestando, eu já gosto de você. Imagine se eu prestasse. Aqui, olha. Correndo o risco do seu irmão distorcer meu pescoço, feito galinha. É isso que você é, sem vergonha? O que você tem? Não sei, Pedro. Tá me dando agonia de morte. Mas não fala isso. Nem de brinquedo. Rasgar a curva da morte. Você não vai morrer, Aure. Você não vai morrer porque eu não vou deixar. E eu ainda tenho um... Eu tenho esperança. Eu já não tenho mais. Ei, Aure. Faz isso comigo. Se a rede do caminho dela... coisa ruim... eu não quero que ela morra.
gastou seu terceiro dom. Áurea! Áurea! Você viveu de novo? Você viveu de novo? Você arranca daqui! Eu não quero lhe ver nem pintar de ouro! Fala baixo! Senão seu irmão vai ouvir eu aqui. Eu sou um homem muito solitário. Arreda daqui e volta pra aquela lambisgoia rebolante. Fala baixo. Volta! Volta! Eu volto. Tu volta mesmo. Eu volto mesmo. Tu volta! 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 Pedro. Você aqui? Você não me escapa. Olha! Olha, minha irmã! Minha irmã! Eu tinha acabado de salvar. O que que eu fui fazer, meu Deus do céu? Olha! Pedro, ajuda, por favor. Você que vai me ajudar. Me cura ela, Pedro. Vem pra esse lado da cama. Rápido! Me ajuda a levantar ela. Bota do outro lado. Vamos inverter os pés pela cabeça, rápido, que logo a morte chega. Você pensa que é mais esperto que eu, mas o que você fez não tem perdão, Pedro. Padre? Você me fez de otário, Pedro. Tá bom, tá certo. Eu caguei no seu quintal. Desculpa, não vamos ser inimigos só por causa disso. Eu já ganhei os dons, eu já perdi os dons, agora você toca o seu rumo que eu toco o meu. Os nossos dois rumos vão ter que se cruzar, Pedro. Mas cadê o seu bom humor? Ô, oh, sou eu, Pedro. Padrinho, você lembra? Seu afilhado preferido? Tá arrependido agora? Me dê mais uma oportunidade? O máximo que eu posso te dar é o tempo que ela ia ter. Meia hora, Pedro. Meia hora, Malas Artes. Meia hora! Meia hora? Meia hora de vida? Áurea. Eu vou dar um jeito nisso tudo. Eu não sei que jeito ainda. Mas eu volto pra te buscar. O que foi, compadre? Meia hora de vida. Meia hora? Mas quem tem meia hora? Uma vela que nunca apaga. Você gostaria de trocar as velas?
só quem tá entre a vida e a morte pode trocar as velas. A trama do destino dele já tá querendo fugir do planejado. Será morte? Droga, Malas Artes. Droga, Malas Artes. Meia hora. Droga, Malas Artes. Meia hora. Droga, Malas Artes. Meia hora! Os homens vão enganar a morte. A morte? Ou será a morte que vai enganar o país? Esperto dos homens vai enganar a morte? Ou será a morte que vai enganar o país? Melhor você deixar uma sobra de fio pro Malas Artes, vai. Agora vem a última parte do presente, meu afilhado. Ai, mas o que está acontecendo comigo? Você não vai morrer nunca mais, Pedro. E eu sou imortal? Vida eterna. Agora você tem poder, meu afilhado. Muito mais do que você imagina. Não, mas eu não quero que... É só esperar o ciclo acabar. Ciclo? Ciclo de quê? Vamos
Mas eu não quero esperar nada acabar, não. A única coisa certa da morte é a vida. Você foi até aqui, que você me deixou aqui só assim. Tô morto. Ajuda eu? O que foi que eu fiz de errado? Laura, você me perdoe. Mas foi ele que não teve coragem de amar você. É tudo já tá escrito. Só a linha do destino, compadre. Meu filhado. Espera! Vai começar. Vai acontecer. Vai começar. Vai acontecer. Destino vai se cumprir. Vai começar. Eu tenho um presente pra você. Não.
Não! Vadim, eu posso pegar esse aqui pra mim? Ninguém me prende! Esse aqui é meu presente. Escrito? Safado enganou a morte. E agora enganou a gente também. Guardei pro senhor, mestre. Vivo sempre aparece. Onde você tava? Eu tava preocupada com você. Oh, agora eu consigo minha liberdade pra fazer o que quiser. E também vou comprar um cavalo novo pra você, pra compensar aquele que você me emprestou. Não, não precisa, Pedro. Eu sou o passarinho sorte no mundo. Nem a morte, nem o destino me põe em laço. Às vezes você já tava escrito também. Mas não tem nada escrito não, Zé Candido. As linhas da vida, nós é que escreve conforme vai vivendo. Me diz uma coisa. Espinho da minha roseira. Afinal de contas, eu tô ou não tô na escrita do seu destino? Você? É. Você nunca quis sair dele, minha flor de manacá. Mas também, se sair, eu vou lá de novo e retranço seu destino junto do meu. Ai, Pedro. Que coisa mais bonita. Bonita mesmo. Balassar te deu um nó no padrinho. É, agora a morte não vai se meter mais com o destino. É, nem com a vida. Bom, e nós também não vamos mais nos meter com a morte. Eu vou tentar. Às vezes eu penso de um jeito, às vezes eu penso do outro. Pensamento vai e volta, mas a questão é uma só, compadre. Se esse não é o melhor mundo pra se viver, qual outro a descer? Melhor mesmo? É nós deixar desse pensamento atrapalhado e cuidar do nosso jardim. Ah, isso aí. Bora! Pronto! Isso aí vale 10 vezes mais do que eu devo pra você. Tá certo. Sua dívida tá liquidada. Eita! Agora isso não faz de você um sujeito decente.
Você tira o zóio de cima da minha irmã ou eu fico louco de raiva. Sou livre. Mas agora? Eu sou preso a você. Ah, eu pego você! Eu pego você! Tinha um lindo rouxinol que cantava tão bonito antes do nascer do sol. Eu prendi o passarinho na gaiola pra ser dono da sua melodia, mas ao perder sua liberdade ele não fez o que eu queria. Ao perder sua liberdade, ele não fez o que eu queria.
Mas ao perder sua liberdade, ele não fez o que eu queria.